Opa, vamos lá, dar continuidade aqui no treinamento. Agora que a gente já bateu esse papo inicial sobre a introdução ao Facebook Ads, o porquê da escolha dessa plataforma, o poder que ela tem e tudo mais, e como ela é boa para começar, a gente nessa aula aqui vai de fato começar a colocar a mão na massa. Você vai começar a colocar a mão na massa para poder começar a ter a sua estrutura para anunciar no Facebook. E aí, qual é a primeira coisa que você tem que fazer para começar a anunciar no Facebook? E a resposta é criar as suas fanpages. Então, a gente vai dar exemplo aqui de como que você faz para criar as suas fanpages. E elas são importantes porque nas fanpages é que os anúncios ficam hospedados, por assim dizer. Tipo, toda fanpage, todo anúncio precisa de uma fanpage para poder veicular ele. Então, por exemplo, se você olhar no seu feed, vamos descer aqui o feed do perfil do Rafael que a gente está olhando de exemplo, a gente vai encontrar anúncio, por exemplo, aqui, ó, da maquininha da rede. Tipo, esse aqui é um anúncio, sempre que você encontra no seu feed essa palavra de patrocinado aqui embaixo é porque se trata de um anúncio e todo anúncio precisa de uma fanpage para ser veiculado. Então, nesse caso aqui, esse anúncio da maquininha da rede está aqui na fanpage da rede, ó. Se a gente clicar aqui e abrir ela em outra aba, a gente vai ver os dados dela. Vamos lá, a internet está demorando um pouquinho. Ó, essa aqui é a fanpage da rede. Ela tem 6 mil, pouco mais de 602 mil pessoas já curtiram ela. E está aqui todo o conteúdo, é essa fanpage aqui que a rede usa para poder fazer os anúncios dela veicular. Então, essa é a mesma lógica. Aí no seu feed, se você já tiver essa curiosidade, você vai começar a reparar, tanto quanto o acesso que você faz no Facebook pelo desktop, né, pelo computador, quanto o acesso que você faz pelo celular, você vai começar a reparar que no seu feed, a cada X comentários ou a cada X interações com seus amigos, aparece um anúncio. Então, a cada 3 ou 4 comentários aparece um anúncio, e de novo, 3 ou 4 comentários, interações e outro anúncio, e por aí vai. E esses são exatamente os espaços onde os nossos anúncios vão aparecer. Então, a gente vai, tipo, concorrer aqui com a rede para fazer o nosso anúncio aparecer aqui no feed das pessoas. Tá. E como que você faz para criar a sua fanpage? Aqui no perfil do Rafael, é um perfil que já está com esse botão de criar aqui em cima, tá vendo? Quando a gente clica aqui nesse botão de criar, ele já dá a opção de criar página, anúncio, grupo, evento ou classificado de marketplace se você quiser vender produto direto aqui pelo Facebook. Nesse caso, a gente vai se concentrar aqui no botão de criar página, para a gente poder criar a página que a gente vai usar de fato para anunciar. Em alguns perfis, não estranhe se no seu perfil esse botão criar não estiver disponível aqui em cima. Em alguns perfis, dependendo da idade do perfil, esse botão pode estar aqui dentro, ó, nessa setinha da direita. Você clica aqui e aqui estaria criar página. Ao invés de estar só gerenciar página, novos grupos e tudo mais, aqui teria o criar página. Então pode ser por aqui, ou se seu perfil já tiver o botão criar aqui em cima, é por aqui que você vai criar a sua. Então vamos lá. Criar página. Aqui ele dá a opção de você, que tipo de página você quer criar, se é um negócio ou uma marca, ou se é uma comunidade ou figura pública. Normalmente a gente vem aqui e faz os negócios de fanpage de negócio ou marca. Nome da página. Aqui você precisa nomear a página que você vai criar. Digamos que você vai atuar aí com segmento de alimentação, alimentos saudáveis ou coisas do tipo. Então vou dar aqui, por exemplo, o exemplo da gente criar a fanpage do Alimentos Saudáveis. Alimentos saudáveis e a categoria delas. A gente pode clicar aqui do lado, ele já abre para a gente o range. Ou se a internet demorar, a gente já vai direto aqui. Ó, digitei ali, ele já veio alimentos e bebidas, atacadistas e tal. Já vou escolher aqui a primeira opção da gente, alimentos. E aí, ó, só com essas duas informações, a gente já vai criar a página, a fanpage do Facebook chamada Alimentos Saudáveis, que a gente pode usar para anunciar para o nicho de emagrecimento, para o nicho de alimentação. É sempre interessante que você tenha uma fanpage ligada àquele nicho que você quer trabalhar. Então, digamos que você está trabalhando com nicho de mães, de produtos que são vendidos para as mães. Seria legal você criar uma fanpage aqui com a temática de mãe, como é o caso dessa que já tem aqui em cima no perfil, ó. Ser mãe é o máximo. Já tem uma fanpage criada aqui em cima, essa fanpage serve para rodar o segmento de mães muito bem. Agora, como a gente está falando aqui de um exemplo de rodar emagrecimento ou alimentação, eu estou criando aqui a fanpage com o nome de Alimentos Saudáveis, beleza? Então, ó, Alimentos Saudáveis, Alimentos e Bebidas. Vou fechar aqui essa notificação que abriu. Aqui ele já vai pedir para você adicionar uma foto de perfil, mas você pode pular essas etapas aqui e depois já configurar com ela aberta na sua tela, que é mais fácil. Então, eu vou pular aqui.
Aqui ele pede para adicionar uma foto de capa, também vou pular, não vou fazer isso nesse momento, vou fazer com ela já aberta, que é mais simples de explicar. E beleza, pulei as duas etapas, ele já vai abrir a fanpage aqui para mim. Tá vendo? Alimentos saudáveis, já é o nome da fanpage aqui. Ele trouxe aqui a letra A, porque é a primeira letra do nosso nome. A gente vai colocar aqui ela toda bonitinha para rodar. Vou botar uma foto de identificação aqui. Vamos adicionar uma imagem de capa aqui também, para ela já ficar o mais caracterizada possível. Então, ó, é uma fanpage que tem zero curtidas, porque a gente acabou de criar ela. E aí, aqui embaixo, o Facebook já vai te dar algumas dicas para começar a colocar informação nela. Bem-vindo à sua nova página. Ele já pede, por exemplo, para você adicionar uma breve descrição. Você pode clicar aqui e pode botar uma descrição aqui na página. Ele te dá o número de caracteres, ó, 155 caracteres. Então, pode ser uma ou duas frases que descrevam alimentos saudáveis. Já pus uma descrição aqui, que foi o que ele me pediu. O sol vai continuar. Número de telefone eu não preciso colocar necessariamente, tá bom? Eu posso cancelar aqui. Adicione mais informações para ajudar os visitantes. Aí ele diz que agora que a gente atualizou a nossa página, a gente pode editar outras informações das páginas para poder ajudar os visitantes. Mas a gente pode fazer isso depois. Vou botar agora não. E ele já colocou aqui, ó, adicionar breve descrição como checked. Mas primeiro a gente vai cuidar da cara aqui da nossa fanpage, né? Então, a gente precisa primeiro de uma foto para capa e depois uma imagem aqui para a imagem da fanpage, que eu gosto de colocar sempre uma logozinha quando a gente faz fanpage desse tipo. Vou mostrar para vocês um site simples aqui de criar logo também, tá? Só um minutinho. Vou abrir o Google aqui do lado. Como a gente está falando de alimentos saudáveis lá, a gente pode buscar aqui por esse dado, alimentos saudáveis. Vamos aqui no Google Imagem e, por exemplo, posso pegar esse aqui, ó, como uma foto bonita para foto de capa dela. Eu vou abrir aqui uma nova aba para ver se fica tudo direitinho. Ó, alimentos saudáveis. Isso aqui dá uma bela foto de capa lá para gente. Então, eu vou salvar aqui. Salvar a imagem como. Vou botar na área de trabalho mesmo. Vou botar aqui alimentos saudáveis capa da fanpage. Vou salvar. Já posso carregar ela aqui, ó. Adicionar uma capa. Você pode botar vídeo, pode botar foto, pode botar material interativo. Eu já vou escolher uma foto aqui. Carregar foto e vídeo. Eu tinha clicado aqui em escolher a partir de fotos, mas como a fanpage não tem foto nenhuma, ela está vazia. Bota aqui, ó, carregar foto ou vídeo. Venho lá na área de trabalho e tá ela aqui, ó. A imagem que a gente acabou de salvar. Ó, ela encaixa super bem para essa nossa fanpage. A gente pode arrastar aqui para posicionar ela melhor, mas assim ela já tá bacana, já fica uma imagem legal. Eu clico aqui em salvar. Beleza? E agora a gente vai criar aqui uma logo. Uma forma gratuita de criar uma logo para você colocar aqui na forma do seu, na identificação da sua fanpage. Então, um site que eu gosto bastante para criação de logo gratuito é esse aqui, ó. A gente vai no Google, digita logo grátis. E aqui, ó, freelogoservice.com/pt. Ele já dá a opção aqui para a gente, ó. Ele deixa criar logotipo grátis, deixa criar cartão, fazer papel laminado, deixa fazer uma série de coisas com uma marca. Para a gente só interessa nesse momento aqui criar uma logo. Então aqui nas categorias, ó, ele já abriu na categoria que eu quero, comida, bebida e restaurante. Aqui você pode escolher várias outras, clicando aqui, ó. A nossa já está na comida, bebida e restaurante. Alimentos saudáveis, que é o que eu já digitei ali com a informação da nossa fanpage. E aqui você pode escolher um design. Você pode pular essa última parte aqui de tipo de logotipo e vai direto para escolher um design. Ele vai pedir alguns tipos de logotipo aqui para você, ó. A gente pode botar, por exemplo, criar o logotipo destacando um ícone, no próximo. Escolho fonte essa primeira aqui mesmo, sans serif, próximo. E escolho um texto curvado para poder chamar mais atenção no meu logo. Beleza?
dou aqui como opção e mando ele finalizar. Tá vendo? Ele criou uma série de logomarcas, de logotipos aqui que a gente, gratuitas, que a gente pode utilizar onde a gente quiser. E o que que eu já faço aqui para não perder tempo? Quando a gente vai baixar, salvar ou editar aqui a logotipo, ele já pede para fazer uma série de cadastros. É um site gratuito, mas é extremamente burocrático. Vai pedir e-mail, vai pedir confirmação de telefone, um monte de coisa. Então, para poder já facilitar a vida, o que que eu venho aqui? Eu venho aqui e dou um print screen nesse elemento aqui. Beleza? Print screen feito. Posso fechar o site e vou aqui e carrego a logo que eu acabei de dar o print screen. Olha ela aqui. Tá vendo? Eu já deixo ela com a menor resolução possível aqui. Assim, grandona, parece que ela está com uma resolução ruim. Ele diz que a foto é pequena, pode não ficar nítida. Mas para a gente usar no tamanho que ela fica para nossa fanpage, já atende a gente e fica de bom tamanho. E isso vai levar nem 2 minutos para criar uma logo aí para colocar na sua fanpage. Para quem não se dá muito bem com Photoshop ou programas de edição de imagem, isso aqui já quebra o galho e super funciona. Então, ó, já temos a nossa fanpage aqui, já com cara de fanpage de alimentos. Com uma logo que a gente acabou de criar super rapidinho e uma fundo de página aqui, uma capa, desculpa, de página, já tem tudo a ver com essa temática que a gente criou para poder anunciar aí no nicho de emagrecimento, de alimentação ou algo do tipo. E aí você pode fazer agora as postagens da sua fanpage. Uma coisa que é muito importante da gente deixar validado aqui: você não pode criar nunca uma fanpage de qualquer jeito e largar ela para lá sem publicação ou com uma ou duas publicações só. Imagina que a fanpage no Facebook é como se fosse a cara da sua loja. Então, se você tem uma loja toda detonada, que não está nem aí, não tem atualização nenhuma, não tem ninguém interagindo, comentando, o Facebook já não vê isso com bons olhos e pode atrapalhar na entrega dos seus anúncios. O contrário também é importante. Se você tem uma fanpage que ela é toda cuidada, você bota conteúdo nela com frequência, tem gente comentando, tem gente interagindo, você responde as pessoas que mandam mensagem por inbox com frequência e tal. Isso mostra para o Facebook que a cara da sua loja é uma loja que está ali movimentada, uma loja que está sendo cuidada, e isso ajuda na entrega dos seus anúncios, ok? Então isso é importante, não deixa a sua fanpage de lado, cuida dela com carinho, porque isso vai ser importante para você conseguir rodar bem no Facebook. Então você pode fazer as publicações direto, escrevendo aqui, ó, criar uma publicação da página dizendo em novidade por aí, por exemplo, escolher aqui uma cor de fundo, alguma coisa do tipo dessas brincadeirinhas que ele deixa aqui e já fazer a publicação direta. Tá vendo? Ele já postou aqui na minha página, já tem a primeira publicação. Ainda não tem nenhuma curtida porque não divulguei ela para ninguém. A gente vai falar um pouco sobre essa divulgação inicial aí para ajudar a dar um gás na sua fanpage. E uma dica que eu quero dar para vocês conseguirem postar conteúdo relevante aqui, conteúdo que chama a atenção do público, que dê vontade de compartilhar e tudo mais, é a seguinte. Se a gente for aqui no Instagram, ó, tô aqui na tela inicial do Instagram, e no Instagram, se a gente digitar hashtag, por exemplo, hashtag comida saudável. Ó, ele vai trazer com essa hashtag pra gente 2.702.000 publicações com essa temática aqui no Instagram. Então, pra gente é excelente. Eu tenho material pra caramba que a gente pode usar daqui. Claro, sempre dá a origem do dado, dá como é que fala? Quando a gente diz de onde a informação vem, dá os créditos daquela publicação, daquela imagem. Isso é sempre importante. Mas, por exemplo, ó, comida saudável, hashtag que a gente usou aqui. Tem mais de 2 milhões de publicações com essa temática. Então tem material aqui que não acaba mais para você deixar a sua fanpage atualizada e com conteúdo relevante que vai fazer com que as pessoas tenham vontade de compartilhar, de interagir com ela. E isso faz com que o Facebook veja a sua fanpage como algo saudável. E isso não vai prejudicar, claro, a entrega aí dos seus anúncios. Então, ó, tem uma série de publicações aqui, tá vendo? Vamos, por exemplo, pegar esse aqui, ó, bolinho de brócolis assado. A gente entra aqui, tem uma receita de bolinho de brócolis aqui e tudo mais, então tem a ver com o conteúdo da minha fanpage, é algo que tem potencial para engajar lá. O que que eu faço? Print screen dessa tela aqui, print screen dado, e vem aqui, ó, ela dá até a receita. Como que ele faz esse bolinho de brócolis assado? Então, a gente faz Ctrl C aqui e já coloca aqui, ó, se foi rápido demais para vocês, ó. Como é que eu estou fazendo? Criar a publicação, ele dá aqui a opção de carregar foto ou vídeo. Está aqui a captura de tela que eu acabei de fazer.
Vou abrir. Tá lá, bolinho de brócolis assado. Coloco aqui a receita que ela tava dando pra gente, ó. Bolinho de brócolis, dá a receitinha aqui como preparar. E sempre, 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 se você estiver pegando o material do Instagram, aqui no final você vai fazer o seguinte: vai botar o crédito de onde você tirou. Então aqui eu vou botar. Vai. Instagram. Eu digo aqui que essa é uma imagem que eu peguei diretamente do Instagram. E o nome do Instagram tá aqui, ó. Vivian NP Assil. Eu boto aqui, Ctrl-C, e boto aqui, arroba. E boto Ctrl-V aqui para vocês colocarem sempre, sempre, sempre tem que dar esse crédito, tá bom? Porque quando a gente for divulgar, as pessoas já sabem que veio do Instagram. Se eles quiserem procurar lá a fonte de origem, já tá aqui o Instagram da onde a gente tirou. E aí a gente tem algumas opções que a gente consegue fazer aqui. Tem aquela atividade que a gente bota se sentindo motivado, se sentindo feliz ou algo do tipo. Isso aqui você pode brincar à vontade quando você estiver fazendo publicação do Instagram, na sua página. Ou publicação direta nativa da página também, sem problema. E aí eu tenho a opção de publicar aqui ou fazer uma publicação programada, que você vai utilizar bastante para poder deixar bastante conteúdo já programado na sua fanpage. Como que vai ser isso? Ó, essa aqui a gente já pegou lá a informação, já deu os créditos de onde veio esse dado. Vou publicar agora na minha fanpage. Ó, já publicou, publicação feita. A pessoa clica aqui em ver mais e já tem lá a receitinha para fazer lá o bolinho de brócolis assado e da onde, qual foi o Instagram que a gente pegou essa receita também, sempre ajudando na divulgação. Então, ó, posso fechar esse aqui e vou dar sequência, por exemplo, ah, esse aqui parece que é alguma coisa com chia. Ó, iogurte natural, banana e semente de chia para um lanchezinho. Também tem a ver com a página que a gente está fazendo lá. Então, mesma coisa. Faço print aqui. Print feito. Posso copiar a informação que a gente tem aqui e levar lá para a página. Ó, foto ou vídeo. Carrego a foto da captura de tela aqui. Carrego o texto aqui e boto vai Instagram. Dá, copia aqui, ó. Que aí eu já faço a divulgação de qual Instagram eu tirei essa informação e já trago pra cá. Beleza? Então essa é uma forma de você ter muito, muito, muito conteúdo relevante lá na sua fanpage. E poder trazer bastante gente interagindo, curtindo e fazer a sua fanpage ficar forte para você conseguir anunciar com ela tranquilamente. Então, na foto anterior, a gente fez o exemplo de publicar na hora, né, na fanpage. E agora, nessa foto aqui, eu vou dar um exemplo para vocês de como que você faz para programar. Ó, aqui, ao invés de clicar em publicar, eu vou clicar nessa setinha que tem aqui do lado direito e vou botar programar. E aí, ó, ele já dá a opção. Hoje é dia 28 de janeiro, eu vou dar a opção aqui para botar, por exemplo, amanhã no dia 29, às 9h19 da manhã. Então, essa publicação vai ficar programada para amanhã, dia 29 de janeiro, às 9h19 da manhã. E aí, automaticamente, o Facebook já vai lá e posta na sua fanpage. Você não precisa ficar acordando cedo nem se programando para postar na hora certa, ok? Então, ó, vou programar aqui. Programado, ele já está carregando. E ó, uma publicação programada. Está aqui, ó, programado para amanhã, às 9h19. Se você clicar em ver publicação, ele te mostra exatamente que publicação é essa que você programou. Ó, iogurte natural, banana e semente de chia, do Instagram da Vanessa Pan. E aí, ó, 29 de janeiro, às 9h19. Isso aqui você pode fazer com uma infinidade de publicações. Inclusive, você deve fazer. Para depois você não ter que ficar se preocupando em entrar sempre ver se a sua fanpage está atualizada. Entra lá. É, posta aqui, programa postagens para pelo menos uma postagem por dia, tá? É legal de fazer nesse início. Programa postagem para os próximos 3 meses de uma vez só e você vai poder ficar um bom tempo sem se preocupar com isso. Vai ficar cheia de publicação embaixo da outra aqui. E é uma forma de você manter a sua fanpage atualizada com conteúdo relevante e vai ajudar muito na divulgação dela e nos anúncios. Outra configuração que você pode fazer aqui, já falamos de conteúdo, já falamos como você deixa a sua fanpage com essa cara profissionalzinha. Então, vamos lá. Outra coisa que você deve configurar, tá vendo aqui em cima em configurações da sua fanpage? A gente vai clicar aqui agora. E aqui tem alguns cuidados que você deve tomar.
Visibilidade da página. Você tem que tomar cuidado para a página sempre estar como publicada. Se a página estiver despublicada por alguma razão, você vem aqui e edita para ela manter publicada. E aqui tem uma série de outras programações que a gente pode fazer. Uma delas, que a gente sempre vai fazer para poder anunciar sem problema e poder manter nossos comentários sempre moderados, é o seguinte. Tá vendo aqui, ó, moderação da página. Aqui onde está o mouse agora. Está dizendo, nenhuma palavra está sendo bloqueada na página. O que que é isso? Quando a gente tem uma lista aqui de palavras para serem bloqueadas, a partir do momento que alguém comenta alguma coisa lá no seu anúncio que tenha essa palavra que você mandou bloquear, automaticamente a fanpage já oculta esse comentário de lá e não deixa que outras pessoas vejam. Então isso ajuda muito a moderar comentário de anúncio, principalmente quando a gente está com um volume de anúncio grande. Lógico, a gente vai ter que ir lá na mão sempre, olhar todo dia, lá é uma fonte de dados importante para a gente. Mas tendo palavras que já interessa para a gente aqui bloqueadas, já é uma forma de deixar sempre os comentários dos anúncios de forma que a gente queira, de forma a levar outras pessoas a se interessarem pelo produto e não o contrário. Então aqui, ó, em moderação da página, a gente clica em editar. E aqui a gente pode colocar. Depois a gente vai ter disponibilizado para vocês uma lista inteira de palavras para colocar aqui, com mais de 1.000 palavras, tá? Mas só para vocês terem uma ideia aqui, por exemplo, ó, coisas do tipo fraude. Não comprar. Não comprar. Não comprar. Lalau, ou coisas do tipo. Tipo, vai ficar que vai ser uma infinidade de palavras que a gente vai colocar para vocês das mais variáveis. Do tipo, ah, não tô vendo, não consigo, não recomendo. Vai ter uma série de variações lá. Vai dar mais de 1.000 palavras para vocês colocarem aqui. Mas aí é só copiar a lista. Colar a lista aqui e aí você vem aqui do lado e dá adicionar. E aí automaticamente, ó, ele já tem agora não comprar, fraude ou lalau, como palavras que eles vão automaticamente bloquear lá no seu anúncio e deixar oculto, para outras pessoas não verem e você ter um feed de anúncio sempre limpinho. Ok? Então, essa é uma coisa que é importante vocês estarem avaliando aqui. Outra coisa que é legal da gente colocar aqui na página da gente. Aqui do lado. Você tem a configuração geral, né? E tem várias outras configurações que a gente consegue colocar aqui, ó, tá vendo? Tem dentro de mensagens, por exemplo. A gente pode configurar aqui uma mensagem automática para quando uma pessoa mandar um inbox para sua fanpage, ela não ficar muito tempo sem resposta. Porque o tempo de resposta e a quantidade de pessoas que a gente responde também é uma coisa que faz a tua fanpage ficar bem vista lá pelo Facebook. Então aqui, ó, tem uma série de configurações que a gente pode fazer. Uma que é sempre bom vocês fazerem é esse aqui, ó, assistente de resposta. Eu vou montar ele ativado. Ó, ele manda mensagens automáticas para todo mundo que entrar em contato com a sua página no Messenger. Então aqui ele vem com essa frase aqui, padrão, ó, agradecemos a sua mensagem. Faremos o possível para responder o mais rápido possível. E a gente pode alterar aqui, se a gente quiser. Ele já dá um exemplo aqui de como a mensagem vai ficar, ó, e eu posso apagar a mensagem que ele deu aqui. Eu posso botar, por exemplo, que você entrou em contato. Vai falar com você. Ok? Vai falar com você. E pronto, aqui vai dar uma prévia, ó. Quando alguém entrar em contato com a minha página, olá, que bom que você entrou em contato, já já alguém da minha equipe vai falar com você. E aí, isso já ajuda a fazer com que sua página tenha uma pontuação relevante para o número de respostas que você faz para os usuários. Então, você salva aqui. E ele já ficou, ó, ativado, o assistente de resposta da sua fanpage e com a mensagem que você acabou de cadastrar. Olá, que bom que você entrou em contato. Já já alguém da minha equipe vai falar com você. Então isso é legal também de você configurar na sua fanpage essa segunda opção aqui, ó, de mensagens. Uma outra informação que é legal da gente colocar aqui também é esse aqui, ó, público preferido da sua página. Você clica aqui. Para simplificar a configuração, ele remove o recurso público preferido da página
que os proprietários da página podiam editar para refletir com quem eles mais gostariam de se conectar. Você ainda pode adicionar ou editar restrições de país, idade para sua página, ou impedir que ela apareça para determinados públicos. No nosso caso. Ops, voltei. Ah, esse já é para as páginas modernas. Então, nesse caso aqui, eles não estão deixando mais habilitar. Deve ser uma função que eles vão tirar. Até bom saber disso, eu vou dar uma olhada nas minhas páginas lá também. Então, vamos lá. Aqui do lado, essas são as principais que você vai mexer. Em geral, você vai colocar aqui. Vai verificar que a sua página está publicada. No geral, isso é sempre importante para você ver. E aqui embaixo, você vai incluir quais são as palavras que você quer que ela modere nesse momento, tá? Depois, você vai vir aqui em mensagens. E vai deixar ativado esse recurso aqui, ó. Olá, que bom que você entrou em contato. Já já alguém da minha equipe vai entrar em contato com você. Você deixa uma resposta automática para ela aqui. E o outro seria o público preferido da página, mas como não tá mais disponível, daqui a pouco o Facebook deve tirar isso daqui, a gente não vai mexer nele agora. E aqui em funções administrativas da sua página, você vê quem são as pessoas que podem editar, moderar, ser anunciante, analista ou ser administrador da sua página. Depois, futuramente, a gente vai falar um pouquinho de como dividir aí os ativos com outras pessoas e quando você for colocar outra pessoa de administrador na sua página, por exemplo, é aqui que você vai fazer. Se você quiser colocar alguém, por exemplo, para responder os comentários dos seus anúncios, para te ajudar nessa tarefa, você pode entrar aqui, adicionar a pessoa aqui, algum amigo seu, colocar ele como administrador e ele vai entrar aqui embaixo também como administrador e vai poder alterar todas as funções da sua página. Beleza? Aqui em cima tem outras funções que não vale a pena a gente entrar agora, de ferramentas, notificações, então não vai ser importante para esse primeiro momento onde você está criando a página para anunciar. E clicando aqui em página de novo, a gente volta lá para a carinha que ela estava. Então, ó, temos alimentos saudáveis, já com o logo que a gente criou rapidinho de forma gratuita. Escolhemos uma foto aqui para frente. Já fizemos publicações na nossa página. Ó, tá aqui há 10 minutos atrás a gente fez a publicação lá da receita dos bolinhos de brócolis. E você vai aí colocar, além de. Eu coloquei aqui um exemplo só para você ver como é para programar publicações. Você programa aí 3 meses, bota 90 publicações programadas, uma por dia, e já vai ter bastante coisa para você movimentar a sua fanpage, beleza? E aí, uma forma de você começar a divulgar a sua fanpage é legal você fazer o seguinte: tá vendo que ela tem zero curtidas aqui do lado? A gente está montando ela agora, então ela não tem ninguém que tenha visualizado a fanpage. Você vai fazer o seguinte: você vai clicar aqui em página. Para ela carregar o endereço dela. E aí você copia aqui em cima o endereço da página no navegador e manda esse endereço para seus grupos de WhatsApp, seus amigos aí, pedindo para a galera: ó, galera, tô com uma página nova aqui que eu montei no Facebook, entra aí e curte para mim, por favor. Que aí você, quando você for começar a fazer anúncio de curtida nessa fanpage para movimentar a sua conta, ela já vai ter alguma movimentação de curtida lá, isso é bacana, é relevante. Então você pega ela aí, coloca no grupo de WhatsApp, manda para os amigos, manda para a família. E pede pra galera: ó, tô fazendo uma página nova aqui, tô trabalhando no Facebook, curte essa página aí pra me dar uma força. E aí, com certeza, quando a gente for subir campanha de curtida pra sua página, a gente vai ver lá dentro de contas de anúncios como é que a gente faz isso, ela já vai ter um pouco mais de relevância, porque já vai ter essas curtidas iniciais aí que você fez. Beleza? Então, com essa informação, a gente encerra aqui a aula sobre criação e configuração de fanpage. Isso a gente fez aí para uma fanpage específica do nicho de emagrecimento ou de alimentação. Você vai fazer isso para vários segmentos, para todos os segmentos que você for trabalhar, e nada impede de você também ter mais de uma fanpage para o mesmo segmento. Você pode botar aí o Alimentos do Bem, por exemplo, e criar uma outra fanpage de alimentos, e que você vai conseguir usar as duas aí para rodar e fazer divulgação de produtos do nicho de alimentos, emagrecimento ou afins. Beleza? Então, a gente vai encerrando por aqui. Mãos à obra aí que você já tem bastante coisa para fazer com as suas fanpages, e a gente se vê lá na próxima aula. Abraço!